Oi, pessoal, eu sou a Bresti. Nesse vídeo, nós vamos ver as expressões brasileiras e gírias na música Deitar e Rolar de Elis Regina, uma das grandes cantoras que o Brasil já teve. O próprio título da música, Deitar e Rolar, é uma expressão e nós vamos ver o significado dela já já. Dito isso, inicialmente eu pensei em falar só as frases, explicar só as expressões e gírias. Mas a música tem uma expressão atrás da outra. Então a música é praticamente inteira cantada em expressões. Então o que eu vou fazer é ler para vocês a música e explicar passo a passo cada uma das expressões que a gente encontrar. Vamos começar? A música começa assim. Não venha querer se consolar que agora não dá mais pé. Nem nunca mais vai dar. Então, a primeira expressão que nós temos aqui é não dá pé. Não dá pé significa que não funciona. Então, ela diz para a pessoa não tentar se consolar com ela e não, não tentar fazer nada, porque nada vai funcionar, não vai dar pé. Dá pé também é outra expressão que significa que você consegue alcançar o seu pé, consegue alcançar o chão na água. Numa piscina ou na praia. Você pode perguntar, por exemplo, aí dá pé? E se a pessoa consegue alcançar o chão naquele local, aí ela pode dizer, sim, aqui dá pé. E o outro significado na música é funcionar. Isso vai funcionar? Não. Você vai conseguir fazer isso? Não, não vai dar pé. Não adianta insistir, não adianta se consolar, porque não vai dar pé. E no terceiro verso, e nunca mais vai dar, significa que não tem mais chance, nunca mais isso vai acontecer. A música continua assim. Também, quem mandou se levantar, quem levantou para sair, perde o lugar. Aqui temos também uma expressão que não é no sentido literal, sair do lugar. Significa que quando você, por exemplo, você está sentado, e você sai da sua cadeira, você perde a chance de sentar naquele lugar, você deu a chance a outra pessoa de ocupar o lugar que você estava. Existem umas frasezinhas, por exemplo, foi namorar perdeu o lugar, que tem esse mesmo sentido, você saiu perdeu a sua chance, ou foi pra a feira perdeu a cadeira, tem o mesmo significado, saiu para algum lugar então perdeu. Continuamos com: e agora? Cadê meu novo amor? Cadê que ele nunca funcionou? Cadê que ele nada resolveu? Cadê teu novo amor? Significa onde está o seu novo amor? Cadê é uma expressão que substitui o onde está? Cadê geralmente é utilizado no início da frase, então aqui a gente tem e agora, uma vírgula, cadê meu novo amor. Então cadê sempre vem no começo. Se vier depois no meio de uma frase, é porque tem uma vírgula separando. A música continua com essa expressão, essa palavra gigante e engraçada. qua quara quem riu? Esse quá, quara, quá, quá é imitando um som de uma risada. Então se você vê o brasileiro rindo kkkkkk é porque esses sons com K são muito associados a uma risada, uma risada forte, uma gargalhada. Então, quá quara, quá quá. Também parece o som que o pato faz, que é quá, quá quá. Mas nesse sentido é no sentido de uma gargalhada, uma risada muito forte, intensa. Quá quara, quá, quá quá quem riu? Quá quara, quá, quá quá fui eu. Então ela faz a pergunta de quem riu do que aconteceu e responde que ela mesma que riu do fato que aconteceu, de toda essa situação que nós vimos antes. E isso é repetido duas vezes na música. Depois ela completa com Ainda sou mais eu. Sou mais eu significa que eu digo que eu sou melhor do que a outra pessoa. Eu sou mais eu. Eu podia dizer também eu sou mais ela, para expressar que eu tenho preferência por ela e não por outra pessoa. Mas ela falou eu sou mais eu. Depois temos, Você já entrou na de voltar. Agora fica na tua que é melhor ficar. Ficar na tua significa não se envolva, fique aí, não se não mexa com isso. Fica na sua, fica tranquilo, sem opinar, sem fazer nada sobre o assunto. Também dizemos ficar na minha. Eu estou aqui na minha. Então significa que eu estou tranquilo, estou em casa, não estou fazendo nada. Mas ficar na sua geralmente é um conselho para dizer: não se envolva, fica aí na sua, mantenha a distância. Depois continuamos com porque vai ser fogo me aturar. Quem cai na chuva. Só tem que se molhar. A primeira expressão é vai ser fogo me aturar. Quando dizemos que algo vai ser fogo, significa que aquela coisa vai ser muito difícil. Vai ser difícil me aturar, vai ser difícil me aguentar ou me tolerar. E depois completa: quem cai na chuva, só tem que se molhar. A expressão que normalmente usamos é: tá na chuva é para se molhar. Ou seja, se você saiu de onde você estava e foi para a chuva, você saiu, você não pode esperar que nada vai acontecer com você. Então, você vai sofrer a consequência do que você fez. Isso que significa quem está na chuva é para se molhar. Depois a música repete um pouco e ela volta com. Todo mundo se admira da mancada que a Terezinha deu. A expressão que temos aqui é mancada. Mancada é quando alguém comete uma gafe, fala, fala ou faz alguma coisa absurda que não é esperada e não é aceitável. Por exemplo, a Ana deu uma mancada, chamou o namorado pelo nome do ex-namorado. Isso certamente é uma grande mancada. A música continua assim: que deu no pira e ficou sem nada ter de seu. Ela não quis levar fé na levada da maré. Dar upira é fugir, sumir de algum lugar. Ela fugiu e ficou sem ter nada dela. Ficou sem nada, fugiu, desapareceu, saiu e perdeu o que tinha. Não quis levar fé na virada da maré. Levar fé é acreditar, ter fé. E a virada da maré representa uma mudança, ter fé na virada da maré e é acreditar que as coisas vão mudar. Continua com breque, breque é o barulho como se alguma coisa estivesse quebrando. Mas que malandro sou eu para ficar dando colher de chá? Malandro tem duas conotações, uma é alguém astuto, esperto que sabe o que fazer e a outra malandro é alguém que é irresponsável, que não presta atenção nas coisas que faz. Nesse caso aqui dela é um malandro de ter malandragem, ter esperteza de fazer as coisas, que ela não é burra, é esperta, que ela tá ligada, tá ligada é estar atenta. E continua, pra ficar dando colher de chá. Dar colher de chá é facilitar para alguma pessoa, por exemplo. Eu devia brigar com você, mas você é meu amigo, então eu vou te dar uma colher de chá. Vou deixar essa passar, por exemplo. Se eu não tiver colher, vou deitar e rolar. Então, se eu não tiver colher, ainda referenciando a dar uma colher de chá, se ela não puder facilitar, se ela não puder dar a colher de chá, ela vai deitar e rolar. O que deitar e rolar significa? Significa simplesmente aproveitar a situação, fazer o que quiser. Eu vou deitar e rolar nessas férias. Então, deitar e rolar e é tirar proveito, tirar proveito e se divertir. Voltando aqui no parágrafo do cadê, tem uma expressão que eu pulei. A expressão que eu pulei foi: Pois é, quem te viu e quem te vê. Quem te viu e quem te vê é uma expressão que nós usamos. Quando queremos dizer que alguém mudou bastante, nossa, quem te viu, quem te vê, hein? Nunca imaginei que você ia fazer isso ou dizer uma coisa dessas. Então, quem te viu, quem te vê, é uma expressão de surpresa pela mudança que aquela pessoa, pela qual aquela pessoa passou. E no último parágrafo temos o seguinte: o vento que venta aqui é o mesmo que vem venta lá. E volta para o mandingueiro, a mandinga de quem mandingar. Essa expressão, quando ela diz o vento que vem aqui é o mesmo que venta lá, ela está dizendo que o vento vai passar por aqui e vai voltar para o mesmo lugar, que o vento não é diferente, que ele está circulando. E finaliza com, e volta para o mandingueiro, a mandinga de quem mandingar. Então, mandinga aqui tem sentido de magia, bruxaria. Então, vocês jogam um feitiço. O que ela quer dizer aqui é que o vento vai levar de volta o feitiço que jogaram para ela. O vento vai jogar de volta a mandinga para o mandingueiro. E assim nós finalizamos a análise da música. Essa é uma música gostosa de ouvir. A cantora tem uma voz magnífica. Eu sou fã da Elis Regina, ouvi muito a Elis Regina enquanto eu crescia e eu recomendo que vocês ouçam a música. São várias expressões, algumas não são tão usadas quanto outras, por exemplo, talvez seja uma coisa regional, mas eu não conhecia o significado de dar no pira, mas a maioria das expressões são muito populares. E são bastante usadas no dia a dia das nossas conversas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu te vejo na próxima. Tchau, tchau!